Bem-vindos ao exótico mundo de Jericoacoara, um verdadeiro paraíso para quem quer. Spent 15 years getting loaded, 15 years till his liver exploded. Now what's Bob gonna do now that he can't ring? The doctor said, what you been thinking about? Bob said, that's the point, I won't think about nothing. Now I gotta do something else. Hard, hard, hard! Pass the time and someone shave his head. He got a new identity. 62 old and cushion boots. Take him out of town.
Hola, soy Gemma Román y soy ilustradora. Mis trabajos han sido publicados en cuentos y portadas de libros infantiles y se han exhibido en galerías de California, México y Nueva York. Siempre trabajo con Photoshop porque es una herramienta muy completa y me ayuda a expresar todo lo que quiero transmitir en mis ilustraciones. Es un requisito fundamental para todo ilustrador que quiera adentrarse en el mundo de la pintura digital. El uso de la tableta de presión variable, pintar patrones perfectamente simétricos y la creación de pinceles, texturas y lápices de gran calidad convierten a Photoshop en mucho más que una herramienta. Este Basics de Photoshop para ilustradores de doméstica consta de 6 cursos, donde aprenderás a utilizar todas las herramientas y te enseñaré los atajos para hacer el proceso más fácil. Comenzaremos instalando y configurando el software, creando un nuevo documento y organizando el espacio de trabajo. Presentaremos las herramientas específicas para ilustradores y el panel de capas. Daré algunos consejos de dónde encontrar recursos para organizar mejor nuestras herramientas. Lo siguiente que haremos será dibujar con los pinceles, escanearemos nuestros bocetos y los editaremos para trabajar con ellos en Photoshop. Crearemos distintas formas con las herramientas de selección y dibujaremos con vectores. Ejercitaremos nuestra mano con los pinceles en la tableta de dibujo mientras descubrimos los conceptos de opacidad y flujo. Luego trabajaremos con el color, aprendiendo a seleccionarlo y organizarlo, y con el cuentagotas y otras herramientas. Explicaré conceptos como tono, saturación, luminosidad y temperatura. Organizaremos los valores y las paletas de color. Como práctica, veremos diferentes formas de crear nuestros colores. A la hora de pintar, compartiré algunos trucos para colorear. Aprenderemos a degradar y a generar trazos y texturas. Conoceremos los modos de fusión y los filtros. A continuación, veremos efectos interesantes como el enfoque, desenfoque o dedo. También aprenderemos a iluminar, a aplicar valores dentro del color y a crear patrones. Tomando todo esto en cuenta, crearemos una escena ilustrada. Para terminar, prepararemos los artes finales para impresión, guardaremos nuestras ilustraciones en un PDF multipáginas y las exportaremos para web, preparando los formatos para las redes sociales más populares. Para hacer este curso solo necesitarás un ordenador con Adobe Photoshop CC y una tableta gráfica. Este Basic de Doméstica está dirigido a todas las personas que aspiran a ser ilustradores o profesionales que deseen adentrarse al mundo de la ilustración digital. Have the time to listen to me whine about nothing and everything all at once. I am one of those melodramatic fools, neurotic to the bone, no doubt about it. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me. It all keeps adding up. I think I'm cracking up. Am I just paranoid? Am I just stuck? I went to a shrink to analyze my dreams. She says it's lack of sex that's bringing me. Sometimes I give myself the creeps. Sometimes my mind plays tricks on me.
Thank you.
os sonhos mais lindos sonhei. I was a teenage anarchist looking for revolution. I had the style, I had the ambition. Read all the authors, I knew the Russogans. There was a war, but the class war, I was ready to set the world on fire. I was a teenage anarchist looking for revolution. Do you remember when you were young and you wanted to set the world on fire? Do
Mais uma vez, ao vivo, estamos de volta aí. Daqui a pouco tem luta. Daqui a pouco não, agora. Ô, rapaz, daqui a pouco... Amanhã? Pô. Vai rolar daqui a pouco, agora, luto. Queria agradecer aqui a Sapucaia de novo pelo apoio. Ah, mais quem? A cervejaria King Beer, Artigo Rock de Laranjeiras. É, Big Sock Story, nosso amigo Eric. É, a Balaio aqui, do Michel. Que prestou o computador pra gente. Não tem nem computador pra transmitir uma live aqui. Tem, logo em breve é nóis. Opa. Da Balaio, Balaio de Gato. iFood, sobremesas do nosso amigo Xaropinho. Xaropinho. Procura lá no iFood, sobremesas JV. Ô, meu. Beleza? Ah, essa live a gente tem pedido intensamente aqui o apoio de vocês pra gente continuar fazendo isso. E também pra gente ajudar uma galera que precisa, algumas famílias que... Principalmente galera que apoia a gente aqui, como a Roldagem, os técnicos, famílias próximas a gente que estão precisando aí, né? E semana que vem tem lockdown, cuidado. É, vai rolar um sorteio de uma tatu oferecida pelo Bozo. Bozo, faça favor. Bozo, faça favor. Ó, já tá. Essa cerveja aqui, por acaso, é a cerveja da Sapucaia? Sapucaia, Bia. Essa é a Cream Ale. Essa, qual que é essa? Essa daqui eu nem sei. É a Cream Way. Cream Way, né? É. E aí, qual o seu feedback sobre a cerveja? Rapaz, eu adorei. Horrível. Eu provei as duas já, gostei das duas. Qual que você provou? A IPA e essa daqui, agora que é a mais. É isso aí. Bozo, fala pra gente. Sorteio de uma tatuagem de R$300, cara. Tem alguma limitação referente ao desenho? O que você pode já adiantar pra galera aí? Então, é a questão do sorteio, vai rolar o sorteio no valor de R$300, a pessoa vai escolher a referência que ela quiser, baseada em cima do valor, né? E a gente vai montar junto. Eu e o cliente, a gente já monta um trabalho exclusivo, que eu não gosto de copiar também, entendeu? Então a gente já vai montar uma parada exclusiva para o cliente no valor exclusividade, de R$300. Exclusividade, Bozo Tatua. Isso aí. Agora me fala um pouquinho, você tem alguma especialidade referente à tatuagem? É mais realista? O que você gosta mais de fazer para quem ganhar já poder saber o que você faz? Eu prefiro trabalhar mais com trabalhos realistas, entendeu? E trabalhos coloridos também. Eu não curto muito o trabalho de maori, tribal, então se ganhar já não procura muito, senão que eu não sou muito minha praia. Não. E você também faz piercing ou tem alguém que faça? Como que é? A minha esposa, ela trabalha comigo, a Sarah Body Art. Ela trabalha aplicando piercing também de titânio, microdermal. É uma das únicas aqui que trabalha no estado com esse tipo de material. E tá lá no estúdio também. Qualquer pessoa que quiser aplicar um piercing, procura também lá na página lá. Que ela... E qual que é a página? Como que faz para poder entrar em contato? Onde que vocês ficam? Na loja? Como que é? No Instagram é @bozotatu. Tem o WhatsApp também, que é 27997211104. É só entrar lá, a gente faz o orçamento para você na hora também. Show de bola! Daqui a pouquinho vocês já vão começar a mostrar o material. E aqui, vai ter muito Misfits ou não? Aí sim! Vai ter autoral também, muito autoral. É o que mais importa. A gente conversou, se eu não me engano, foi com o Murilo sobre esse negócio de autoral, não foi?
Sério. Você lembra qual que foi? É legal que a gente vai ter aqui um exemplo que a gente pode fazer os dois juntos. O que, que você acha disso, Paulo? Essa mistura que sempre deu certo, né, cara? Sempre deu certo, né? Costuma sempre dar certo, assim, então. A gente voltando aí à ativa, vai rolar mais vezes. Vai voltar Show. Essa alegria de ter o autoral e o cover junto. E, Paulo, me fala uma coisa. Quantos pontos que você já tem lá no seu, na sua conta da Twitch? Aliás, eu quero descobrir quem é o Caveirinha do Mal, velho. É o melhor nick que apareceu até agora. Eu devo ter ali, cara, não sei, mas eu acho que deve estar uns 1000 e poucos. Você sabe que a partir de agora a gente tem uma lojinha que você consegue resgatar alguns brindes, não sabe? Fala aí os brindes, qual é? Então, primeiro, você vai poder resgatar a sua escolha, cerveja Devassa. Você vai poder pegar do nosso patrocinador da Sapucaia as cervejas, independente do sabor, obviamente que cada um tem a sua pontuação. Tem o boné do Correria. Vai ter algumas camisas também do Correria e de alguns patrocinadores que logo em breve pode vai entrar. Acrescentar a Chigo Rock, a Rock Store, eles também vão entrar nessa aí, ó, aí. Mais brindes para vocês resgatarem com os pontos, tá? E outra coisa, quando voltar a saudosa aglomeração, você poderá resgatar ingressos, tanto local para show autoral, cover fest e também para bandas nacionais e internacionais também, tá? Como que você faz para poder ganhar essa pontuação? Só de você estar online, só de você seguir a gente, você já ganha 300 pontos. E a cada 10 minutos, 5 ou 10 minutos, eu não lembro como que eu configurei ali, desculpa, você ganha 50 pontos, tá? Por a cada 10 minutos, tá? E a cada meia hora você ganha 100. Olha que beleza. Eu já ganhei, não ganhei não? Não sei. Tá lá, olha lá, veja lá. Veja lá, a pontuação tá lá. Quando você vai digitar alguma coisa para falar no chat, tá lá, você pode apertar na caixinha que você vai ver a pontuação, quanto que você tem e qual que é a pontuação para poder resgatar algum brinde. Boa! É isso? Isso? Então vamos de som. Vamos de som, que agora é hora do horror. Com vocês, Banda Luto! 50 anos de estrada, milhares de shows pelo ES, 600 shows, 66 shows, 25 anos de banda. 666, 666, com vocês, Luto! Boa noite, somos a banda Luto, o punk de Vila Velha. Viemos aqui fazer um som bem maldito para vocês aqui, espero que vocês gostem. Essa música fala sobre aquele tipo de sonho onde você tenta gritar, tenta falar e não consegue falar nada. E ela se chama You Can Scream! You
said you lost control, and I lost the doubt, and you made your obrigado. Aí, pra quem tá assistindo de casa aí, velho, quem nunca ouviu o som da Luto, tem lá no Instagram, @LutoHorrorPunk, tem no SoundCloud pra ouvir nosso som também, autoral. Tem no YouTube também, vários covers que a gente faz. A banda é feia, a gente é feio, mas o som é do caralho, velho. Essa música, ela fala sobre o Jason. Jason! E ela se chama Going to Hell, pois estamos todos indo para o inferno. I got all of my head, my belly, coming in love. You know I don't live, that you is there. I hope you'll get a look at my nature is there. I'm a chaser, I'm not a player. I'm a winter, brother, keep it in your mind. I'm a winter, I'm a winter, I'm going to hell. Going to hell. I'm a chaser, and I'm a monster. I cut a life my head, I've been coming in love. You are my only, that you instill. I hope you never look at my truth is dead. I'm a chaser, I'm not a tale. I am a reason, brother. I'm a brave, I'm a brave. You should be going to hell. Rapaz, quem tá em casa aí deve estar doido pra fazer um hardcore na sala, afastar o sofá e bater no familiar que tá dentro de casa. É foda demais aqui, velho. Isso aqui é muito bonito, cara, tá ligado? Até a gente fica emocionado. Vocês gostam de Misfits? Então a gente vai passar um Misfits pra todos vocês. I want your skulls. I need your skulls. Go! One, two, three, go! Come to my hands and hands to hell. Holy green heart surprise, and it goes out there like a tennis ring. You bet tonight. I want your score. I need a score.
Já temos aí a primeira bateria, primeiros sons da banda Luto. Inclusive, Bozo, parece que você andou vendo o chat aí da Twitch, porque foi a primeira música que foi pedida. É mesmo, cara? Eu nem foi sabia. Skulls, foi Skulls, quer ver? Eu vou até pro anotação aqui. Foi a... acho que foi o Highland Shaman, alguma coisa assim. Desculpa, mas foi o que eu entendi. Ele pediu Skulls. Foi o primeiro pedido. Já falou. Pô, já que bom que já assim. Fizeram o pedido aí já. Já fizeram já deu, assim, ó. Já fiz o pedido. Excuso. Beleza, tá aqui, tá anotado. Missão, obrigado por estar assistindo a gente aí, velho. E fazer essa parte aí linda de chamar a gente pra tocar Excuso pra vocês. Isso é maravilhoso. É uma das músicas que eu mais gosto também do Misfits. Porra. Tem outros pedidos aqui também. Inclusive, ele já fez um outro pedido. Mas vamos lá. Bozo. É meio clichê, mas é sempre bom começar com ela. De onde vem o nome da banda, Luto? Como surgiu? Como chegaram a esse denominador comum? Boa pergunta, né, Rafael? Rapaz, a gente, eu e esse menino... Fala no microfone. Eu e esse menino lindo aqui, ó, que tivemos o ideal inicial de montar a banda, sacou? Então a gente tinha umas ideias de músicas de horror, mas a gente não tinha uma ideia, um ideal de nome, tá ligado? Ele falava, que nome que a gente vai dar e tal? E veio um monte de nome escroto na cabeça, que a gente não sabia o que a gente ia escolher. Aí eu pensei, pô, luto. Porque quando a pessoa morre, né, velho? Todo mundo fica o quê? De luto. Fica de luto, exatamente. Aí, olha, ficou de luto a bandeira também agora lá. Até caiu, bicho. Ajuda a gente aqui, velho. Aí, pô, gente, eu fui dar esse nome, Luto, pra banda. Ele tinha as músicas iniciais e eu dei o nome pra banda. Entrei na guitarra na época, eu só tocava, entendeu? Sim. Ele que cantava. Acho que tem 2014, né? Meio alto aqui, bicho. 2014, foi em 2014. Pode falar no microfone, bicho. Tá liberado. Isso daqui foi pra vocês. A banda 2014, a gente começou com o Ideal. O Bozo veio de uma outra banda, que é Marte Ataque. Eu vinha também de uma banda, mas era cover de Misfits, do horror. E tinha vontade de criar músicas próprias e o Bozo já tinha umas ideias meio perturbadas. Aí eu falei, vai ser uma ótima combinação. Aí juntamos e começamos o terrorismo. Boa. Cara, a banda começou já direto no autoral ou vocês começaram já direto, tipo assim, começaram com, vamos fazer uns covers, depois a gente entra no autoral? Cara, a gente tinha poucas músicas autorais, mas o ideal sempre foi ser autoral, sacou? Aí a gente depois foi montando música cover, né, de Calabrese, Blitzkrieg, de Misfits, pra poder complementar no repertório e aumentar também, né, no repertório, porque a gente tinha poucas músicas autoral no início. Aí hoje a gente já tem mais de 15, 20 músicas já prontas. Aí é bom. O Mário Augusto, ele colocou, o Mário Augusto tinha mais coisas. Esse daí é um grande fã nosso, tá, velho? O cara acompanha a gente direto. Pô, abração. Abração aí, Mário Augusto. Valeu, irado, valeu. Véio, ele fez um comentário, o Rafael tá parecendo membro do Brujeria. Só que daí, em cima disso, eu achei interessante, porque a gente sabe, a gente tá vendo que vocês têm o visual, tem o Sangali que toca de diabinho, você que ele tá com... Ele não é diabinho, ele é um Mr. Satanic. Ele é um Mr. Satanic, aqui tem o Rafael, aqui tem o Speed Animal Monster. Bozombie. Começou desde... caracterização da banda é desde o início ou vocês implementaram desde depois? Início, desde o início. A gente depois que foi aperfeiçoando, né, essa questão de figurino, caracterização, mas é desde o início da banda que a gente tem esse ideal. Porque o horror punk, cara, que a gente gosta, vem desse ideal, né, de mostrar mesmo, fazer uma encenação, uma espécie de teatro musical de horror, entendeu? E é isso que a gente tenta passar com o Som da Luta também. Né? Show. Então vamos lá, tem alguns pedidos. Bem, cara. Ó. O Highland Shaman, daqui a pouco eu vejo se tá certo mesmo, tá? Você me corrige, por favor. A gente tá pedindo pra tocar... pedidos não, mas vamos ver. Tá pedindo pra tocar Astro Zombies. Ah, é agora então, é. Vamos... A Mari Misfits tá pedindo pra vocês tocarem Spinal Remains. Nossa, aí. Spinal Remains. Exatamente. Porra, rapaz, pensado, isso aí, calma aí. Tá, e o... pesado com a gente não. E o meu grande amigo Sierra Atena, lá do Sul, tá pedindo pra vocês tocarem, vai queimar a largada, mas tudo bem, Dig Up Hibernus, tá pedindo pra queimar a largada, né? Então vamos lá. Vamos pedidos, calma aí. Galera, os pedidos tão demais. Vamos fazer o seguinte, toca o primeiro pedido. Astro Zombies. Exatamente, e mete dois a autoral, e depois a gente volta aqui. Demorou, vamos passar dois cobras aqui então, vamos passar Astro Zombies pra vocês. Eles vieram do espaço, Astro Zombies.
Então, Lash Carus, Lash Carus. Beleza? Beleza? Vai, Diego! I got something to say. I could have better today. That's a lot of pressure for me. Casa, espero sim, velho. Faça os seus pedidos. A gente vai seguir aqui com o repertório autoral agora. Muito divertido. Jovem, se você... Essa é uma das músicas que eu mais gosto da Luto, cara. Se você for pedir pra poder chorar aqui de pedido, verdade, rapaz, verdade. Já tem mais de 15 pedidos aqui pra minha vocês, tá? Mãe do céu, olha. Pode parar então, pode parar, hein, gente. É. Pega leve aí, velho, que tá brabo. Vamos seguir com o repertório autoral aqui, velho. Essa é a música que eu mais gosto da Luto. Ela quase não vira música na Luto. E ela fala sobre o suicídio. Não é uma opção, galera. O suicídio não é uma opção. Mas a gente fala dele de uma forma que, se vocês buscarem entender nossas letras lá, vocês vão saber que realmente é uma coisa que não é uma opção. E essa música se chama Suicide Apology. Thank you.
forget, why don't forget you? You know I'm thinking good. Please don't love me, I don't love you. All my friends, tell me what you do. Vocês estão aí, que é o seguinte, velho, tá chovendo pedido, tá realmente tá chovendo pedido. Então, pra gente trocar uma ideia antes da gente falar sobre os pedidos, cara, a próxima pergunta que eu iria fazer, que já tava no cronograma, o Renan Silveiras, não sei, desculpa, é que eu consegui entender assim. Perguntou se vocês estão pensando em fazer letras em português. Não. A gente tem o ideal de cantar em inglês exatamente porque a gente segue a linha de Europunk que é de fora, sacou? Então a gente tenta fazer o som de Europunk que o Brasil não segue. Porque aqui no Brasil tem muitas bandas de Europunk já em português, né? Que a gente gosta também, inclusive tem um monte de amigo nosso do Brasil inteiro que toca Europunk também, que segue a gente. Mas o nosso ideal desde o início foi cantar em inglês para diferenciar um pouco dessa galera daqui também, entendeu? E levar o som para fora, né, cara? Isso que é importante, né? Deixa eu te falar, você tá falando sobre a cena do horror. Como que é, desculpa, eu que sou leigo, acredito que também pode ser das pessoas. Como que é a cena horror punk aqui no Brasil? Rapaz, aqui é meio escasso, sacou? Tem muitas bandas boas aqui no Brasil de horror punk. Muitas que a maioria da galera que curte rock and roll nem sabe que existe, entendeu? E o horror punk, cara, querendo ou não, desde o início é uma coisa que junta todas as vertentes, né, velho? Junta o punk, junta o metal, junta tudo, sacou? Num som só. E fala aquilo que coisas que metaleiro gosta de escrever também, né? Que é coisas ruins, né? Satânicas também. Alô, Satã! Então, tipo, é uma cena aqui que é um pouco escassa, sacou? Tem muita banda boa, mas tem poucos lugares que convidam a gente a tocar, entendeu? Que propaga esse estilo de som aqui também. Entendeu? Hoje no Brasil, a maior banda de horror punk aqui no estilo é o Zumbis do Espaço. Já tivemos até a oportunidade de tocar com eles aqui no estado, né? Aqui no Correria, inclusive. No Correria, inclusive. Foi muito bom. E se eu não me engano, tá aqui atrás o cartaz também. Tem um cartaz aqui. Aliás, o Bimuqueca de Rato, tá ali, ó. Foi o luto. Chegamos, né? Depois de 6 anos de banda, assim, mas conseguimos com 4 anos tocar com a maior banda. E isso sem contar com Ratos de Porão, também já tocamos, que não é do estilo, mas a banda vem mostrando um trabalho autoral, além do Misfits, que dentro da cena horror punk hoje nacional, a gente consegue estar fazendo aqui no Espírito Santo nosso legado, né? Nessa vertente horror, é muito difícil, porque a galera não entende, não conhece, sacou? Quem realmente gosta, ouve, entendeu? Vai atrás. Mas agora, quem não tenta procurar entender o que é o horror punk, porque pra gente gosta demais, velho. É uma Entendi. Paixão pra gente. Entendi. Vamos lá, vocês falaram que vocês têm 6 anos de banda, não é isso? 6 anos, isso. 6 anos, show. Vamos lá, eu vou começar a apertar agora um pouquinho. Ih, rapaz. E puxar na cabeça aí na história de vocês. Qual foi
na história da banda, o melhor show? Caraca, que pergunta difícil, brother. Fala aí vocês aí, velho. É, todo show é top, né? Mas tem aquele que você fala, puta que pariu, que show foda, o melhor show da minha vida que você tocou. Cara, difícil falar, saber, difícil. Né, todo show que a gente finaliza assim, fala, caralho, que show foda. Qual? O campeonato de banda aqui foi top. O campeonato de banda que a gente tocou aqui no Correria foi, pô, sensacional. Pra gente foi um dos melhores. Foi quando a galera... No Festival Vikings também. No Festival Vikings também, no Boulevard. Sim. Nova Venécia também, a gente tocou em Nova Venécia, a galera abraçou a gente. Um abração pra galera de lá, Nova Venécia. Galera de Nova Venécia aí, ó, a gente vai voltar daqui a pouco aí, velho. Nova Venécia, pessoal, você falou de Nova Venécia, tem gente de São Paulo, tem gente de Santa Catarina, tem gente de Minas, tem muita gente de fora que tá conhecendo o som de vocês aí agora, tá? Só pra vocês poderem saber. Que bom, velho. Chame a gente aí, velho, convida a gente pra sua cidade aí, pra gente infernizar vocês. E o pior show? O pior show. Rapaz, devido ao álbum, são vários, né? Foi aquele meu, não? Qual? Que eu vi tocar, tava horrível. Teve, esse foi o pior show. Que a gente marcou um show no Correria, na época era ali naquela orla, antes da orla ali, não tem? Esse menino aqui, não tinha escaldaria, né? Esse menino aqui tentou se matar um dia antes. Olha como é que a banda é horror punk, velho. Ô, velho, o cara tentou se matar. Aí foi eu e Gordo atrás desse moleque, velho, nos botecos de Vila Velha tudo. E ele veio tocar. Eu falei, não, você vai tocar e... mesmo doidão do jeito que você eu tá. Eu tinha saído da banda nessa do época. Do jeito que você tá, você vai tocar. Eu tinha saído. E foi uma bosta o show, velho. Esse menino errou tudo. foi ridículo, cara. Pior show que foi. Esse menino aqui, realmente, ele faz jus à banda, velho. Ele é horror, é horrendo. Cara, todo mundo aqui acredita que tem o seu trabalho, você já tem o estúdio de tatu, eu sei que aliás, falaram ali uma coisa que eu achei engraçado. Engraçado não, achei meio pesado, eu não queria trazer, mas de repente você pode confirmar. Você tá aqui hoje meio que com a cabeça fora, não é? Que você tá com um problema em casa, na família, com seu avô... Que falaram lá no chat que você deixou o seu avô sozinho. Procede essa informação ou não? Só se for, dependendo de qual cemitério, ele ficou sozinho. Ele ficou sozinho. Tá vendo? O chat tá me trollando, velho. Não é só vocês, não. Tá vendo? O cara chegou lá e falou, pô, o gordão, o Sangari lá é foda. Véio, vocês estão ajudando a gente a ser mais horror ainda, velho. Porra, beleza, beleza. Ficou particular o negócio aí. Ele ficou sozinho, mas no cemitério. Tá na copa, ficou pessoal. Ô, chat, porra, não vou mais pra Dumbo. Vou trazer mais perguntas de vocês, hein? Ó. Pô, esse cara tá me trollando, velho. Porra. Mais pesado que isso, só eu. Porra, né? Tamo vendo. Ó. Pra quem não sabe, eu já conheço esse gordo aqui. Sem gordofobia, por favor. Ah, porra. Porra, pelo amor de Deus, né? Aqui, vamos lá, todo mundo tem o seu trabalho formal e tal, além de ter a banda, claro. Qual que é a maior dificuldade que vocês enfrentam para poder conciliar as duas coisas? Coisas do tipo, ensaio, show, existe algum conflito de agenda? Ah, bicho, família é uma coisa que às vezes a gente tem que deixar nossos filhos em casa para poder ensaiar, entendeu? O tempo que a gente teria que ter com eles, a gente às vezes larga para poder ensaiar, fazer o som, porque a gente tem um show para tocar, entendeu? Família e trabalho. Esse cara aqui é mergulhador profissional, ele viaja direto, sacou? Ele vai para Rio de Janeiro, vai para outros lugares, e a gente tem que ficar aguardando ele voltar para a gente dar continuidade no som, entendeu? Isso atrapalha bastante mesmo. Na minha questão, é mais tranquilo, né, velho, no meu caso, né, porque... Eu trabalho, eu tenho uma flexibilidade de horário, então eu posso ficar de boa. Mas eles não, eles realmente têm um trabalho meio rigoroso ali que eles têm que estar ali. Falando de ensaio, vocês costumam pegar o ensaio para poder ensaiar show ou seria somente para poder ensaiar as músicas, os ritmos e fazer dois, criação? Os dois. Ultimamente então, a gente está fazendo mais ensaio de repertório para show, né? Sim. Mas, porque a gente já tinha essas músicas já montadas, já prontas. Aí isso daí, a gente está gravando o álbum, inclusive, agora lá no quarto estúdio do Nariz. Sim. Entendeu? A gente está fazendo o álbum e o Corona que freou a gente a gravar o álbum. Já era para ter saído o álbum, mas não saiu ainda por causa desse vírus. Assim, sobre gravar álbum, sobre música, o Cássio Endrin, acho que é isso, está perguntando se vocês vão tocar alguma música nova hoje. Vamos.
Agora eu acho que é meio... É nova, mas... Assim, vamos dizer o seguinte. Como eu fiquei fora da banda um ano e meio, e voltei agora, algumas músicas que eram da minha fase, retornado, elas voltaram. Então, o que não estava acontecendo quando eu estava fora da banda com eles. Então, digamos que é nova, mas não nova. É. Mas é... Nova entre aspas, né? Voltou pro cardápio. Bom, vamos lá então, sou de som. Agora vocês vão atender o pedido da... Ah, tá pedindo cerveja aqui, pô. Olha o bico dos mudadores. Pô, lógico. Claro. Ó. Ô, louco, meu. Vocês vão agora atender o pedido da Mari Misfits, que ela pediu pra tocar... Dig Up Her Bones. Não, esse daí é do Athena. Era... Spinal Remain. Exatamente. Não vai rolar? Pede outra, Spinal Remains, infelizmente, é uma música que, porra... Qual que você vai querer, Bozo? Até eu queria tocar. Ah, então vamos pedir pra outra, porque pediram aqui, então... Tocar o de Carbones, que tinham pedido aí anteriormente. É, só que isso, agora que eu vi aqui, tem um outro pedido que eu acho que é autoral. Aliás, antes... Autoral? É autoral. Alguém conhece a banda de vocês. Caraca, aí. Mano, eu amo vocês demais, velho. Bom, eu acho que é autoral, mas eu... Não, enfim. Eu amo vocês demais, velho. Primeiro, a Mamalta... Acho que você sabe quem é. Pediu pra vocês tocar... A mulher do Perrela, pô. Primeiro, ela fez dois pedidos. Primeiro pedido pra vocês tocarem Bença Grind. E o segundo, ela pediu pra vocês mandarem um beijo pro Perrela, que ele tá todo carentinho. Ô, Perrela, cara, eu te amo, velho. Um beijo pra você no fundo do seu coração, velho. Você é o cara que eu mais amo, velho, dessa galera aí, velho. Ó, o Mário Augusto, acredito que você já sabe quem é, ele pediu o Maldito Cadillac Assassino. É de vocês essa música? Não, né? Tá de zoação de novo comigo, né? O nome dela é Christine, cara. É o Cadillac Assassino de Stephen King. Sacou? Então vai rolar agora. Vai rolar ela. E qual que vai rolar agora do Misfits? Agora vai rolar de Gump Her Bones. Vamos queimar a largada então. Buda Luto! Autoral bonito aqui pra vocês. Essa é uma das que voltaram da antiga fase.
E ela se chama Kill So Far. Por quê? Porque matar é divertido. Porque matar é divertido. Kill So Far, Kill So Far. Espero que vocês estejam gostando, velho. A gente faz um bom tempo que a gente não tá tocando ao vivo, sacou? Hoje tá sendo a primeira oportunidade. A gente tem que agradecer também a Correria aqui, ó, por estar proporcionando essa situação toda aqui, velho, pra galera que tá em casa querendo ouvir rock and roll. Agoniado, né, meu filho? Todo pra fazer um hardcore e machucar alguém, né? Aí, ó, faz em casa, machuca aí seu papai, sua mamãe, afasta as coisas da sala, né, meu? Faz aí o hardcore aí, mano. Toma uma cervejinha e ouça esse som aqui que tá. Mãe, você tá muito parada, mãe. Você tá muito parada, mãe. Ô, Bozo, tô perguntando. O Paraíso aqui. Tô perguntando sobre essa música autoral que você tem, Vila Velha Working Crew. É o quê, velho? Vila Velha Working Crew. Working Crew. Já foi um dia. Já foi? Bozo, eu vou atrapalhar antes de você voltar a tocar. É o seguinte. Já que você tá falando pra galera fazer um hardcore, faz hardcore. Vou fazer o seguinte, o Paulo nem vai precisar autorizar, dane-se. Quem mandar lá no Instagram do Correria, fazendo um mosh pit, a banda aqui vai escolher o melhor mosh pit da residência e vai ganhar uma cerveja. Duas cervejas? Uma cerveja artesanal. Uma cerveja artesanal aí, ó. Manda Beleza? Lá o vídeo lá, velho. Então vocês vão no mosh pit aí em casa aí, ó, com a família, com a criança. Arroba Correria Music Bar no Instagram. Quebra o quarto todinho. Quebra o quarto, joga a cama pra cima. Chega no pai, joga o... Vai, levanta, arruma confusão com o pai pra fazer um mosh pit com o pai. Isso aí, conta. Manda um vídeo aí, velho. O melhor a gente vai escolher, vai ganhar uma cerveja artesanal aí, ó. É isso aí. Chorou, Bebel? É isso aí. E depois, ô Bozo, na próxima pausa, a gente vai falar sobre o sorteio da tatu. Isso aí, vamos sortear essa tatuagem aí pra galera ficar bonita e estilosa nessa quarentena aí. Você não pode sair de casa, velho. Mas você vai ficar bonito, cara. Vai ficar radical estiloso. Radical estiloso. Rafael, tem um recado aqui pra você. Vixe. Deixa eu procurar aqui, porque foi mais pra cima. Só deve ser coisa ruim. Devolve meu dinheiro. Cadê? Tá bebendo? Cadê meu dinheiro? Tá bebendo? Tá bebendo? Calma, fazendo festa? Calma aí que eu tô procurando aqui. Ó, Gandra 15, alguma coisa assim. Gandra é meu irmão, Minas Gerais, Marcelo. Fala pro Rafael que o irmão dele de Minas vai mandar um escarpano pra ele. Aí, pô. Caralho, que rapaz. Que história de escarpano é esse, velho? Tá melhor que eu, bicho. Esses caras, um negócio enrolado num pano. Rapaz, cara, está lá ouvindo. De Minas pra me perturbar aqui. Dessa vez tá vindo. Abraço, meu irmão, eu te amo. Vamos de som. Essa música é uma das novas músicas da Luto, maravilhosas. Eu não preciso da salvação. I don't need salvation. Oh.
Não acredito na salvação, não acredito em Deus. Aí, ó, tá vendo? Se você não quer ir pro céu, mano, começa a seguir a luta aí, ó, no Instagram agora. É isso aí, galerinha. Banda Luto, Horror Punk, Vila Velha, Espírito Santo. Bozo. Eu. Vamos combinar aqui como que a gente vai fazer o sorteio da Tatu? Vamos lá, vamos lá. Vamos ver como é que vai funcionar esse negócio aí, cara. Ô, Chupetinha, faz favor. Chupetinha, né? Chupetinha, tá com ele já sabe o que é com ele, ele já sabe o que é com meu ele. Meu Deus. Apesar que Chupetinha... Eu quando vim pra cá, não sabia que ia ser tão engraçado assim não, bicho. Rapaz, a gente tenta fazer o máximo de distração. Chupetinha espalhado na velha. Chega aí, Chupetinha. Ô, Bozo, é pra... Tipo assim, a intenção da live também é poder trazer um pouco de felicidade pra galera que tá em casa, não é isso? Isso aí, velho. Então, vocês estão felizes em casa aí, velho, ouvindo isso? Rapaz, tem nego ali que tá eu quase, acho que tá estão. Bem feliz, viu? É mesmo? É. Aí, aqui, tá bom. Ô, Chupetinha, aí no Ctrl V da... É uma felicidade do coisa, mórbida. Tem aí a palavra que vai ser... Todo mundo, agora, a partir de agora, até o final, pode digitar aí, hashtag luto horror punk. Isso. Que no final da live... A gente vai fazer o sorteio. Então, todo mundo que fizer, que spamar aí, hashtag luto horror punk, que o Chopetinha tá mandando aí no chat pra vocês, vai poder, vai estar concorrendo aí ao sorteio dessa hashtag tatuagem. Hashtag horror punk, luto horror punk, meu querido. É bota isso aí. Que a gente vai sortear essa parada aí pra Bozo, vocês. Bozo, vamos lá. A gente falou agora sobre as músicas autorais, sobre ensaios. Sim, senhor. E se o Bonadinho entrar em contato com vocês? Bonadinho? A gente tá pegando o Bonadinho como exemplo, mas se uma gravadora grande entrar em contato com vocês, um Bonadinho, vamos gravar um CD. Uma produtora, assim. Isso aí, uma gravadora. Uma deck disco. A gente tá esperando isso, essa oportunidade aí, entendeu? Se aparecer, a gente já tá aí, ó. Ah, lá já tá aí, você não chamou a gente aí, não sei o que é lá. Já, olá, já estamos aí. Alô, Mozine! Aqui, ó. Alô, Mozine, aí, ó. Ó, Mozine, pelo amor de Deus. Aí, ó. Só pro São Paulo, Rio de Janeiro, não. Não tô também tá aqui. Não tô falando nada, não tô pedindo nada, entendeu? Não, não tô pedindo nada, mas se, pô, se rolar, tá maluco. Mas falar em Vila Velha e não falar de Mozine, não tem como, né? Chama aí, Lara, nós aí, ó, pra fazer um negócio bacana. A gente é muito. Todos aqui nós crescemos vendo Moqueca de Rato tocando. Sim, entre amigos, pô, grande shows. Inspiração, a gente tem Moqueca de Rato, Merda, Os Pedreiros. Os Pedreiros, Merda. Vive, siga ela. Mas é tipo, na verdade, como a gente da época do Entre Amigos e tal, né? Também, a gente, na verdade, a gente cresceu mais curtindo as bandas locais mesmo, né? A gente é Vila Velha, respirar Vila Velha, somos do Valão de Vila Velha. O mais sujo do underground de Vila Velha a gente conhece, velho. É incrível. É aquela galera das antigas, de Nuno Chegues, o Dor mesmo que tá tocando até hoje. Esses caras são... A gente é tipo a baba ruim assim, de tudo isso, tá ligado? Já que vocês são velhos de casa... Pô, você... É pô, velho, você velho. Saiu do mar ali e já vai direto pro Entre Amigos, Ariano. Porra! Eu sou novinho, retorno cara. De oferenda. Eu tenho 18 aninhos, galera. Pra vocês aí, eu pareço ser velho, mas eu não sou. 18 tá acabado, em cada perna, né? Tá 18 mesmo. Anos, 18 anos. 30 anos. Vamos lá, vamos fazer uma comparação. Eu não sou daqui, vocês sabem que eu sou de São Paulo. Cheguei aqui em 2006. Você veio de onde, de Marte? Vim de Santos, São Paulo, é nóis. Lá da terra do Chorão. Ô, Charlie Brown, rapaz! Eu tô ligado. Tico Mônico Frey. Só não sei andar de skate, porra. Mas skate morri, só não sabe andar de skate, porra. Me fala uma coisa, em relação à cena, a capixaba, vocês começaram, acredito que vocês tiveram outros projetos antes, sei sim, que o Gordão sim. Teve. Todo mundo, né? Como que vocês estão vendo agora, como vocês podem falar, é uma evolução de, por exemplo, 2006 para trás, para agora, como que está em relação a isso? O que vocês conseguem ver? Ah, mano, teve uma queda muito grande desse ano aí que você falou, 2006 para cá, teve uma queda muito grande no cenário underground, mas, pô, correria quando ele... Veio, sacou, ele abraçou todo mundo da galera de novo, eu acho que ajudou bastante a revigorar, né, velho, o cenário underground. Hoje em dia, eu acho que a gente está tendo muita oportunidade aqui até, porque antigamente era um pouco difícil, sacou, também, né, velho. Essa questão de autoral, principalmente, que a gente faz um som autoral, antigamente, banda autoral era muito difícil acender, a galera conhecer o som. Hoje, a gente tem 6 anos de banda, a galera já curte nosso som, já conhece nosso som, tá ligado? Isso é uma coisa inovadora para mim, velho.
Antigamente a galera que tinha banda autoral, ninguém conhecia, ninguém sabia quem era, velho. Existia umas 50 bandas autoral e tipo uma ou duas que a galera conhecia, sacou? Hoje todo mundo que faz autoral, todo mundo conhece, né, velho? É, a relação à cena também, a gente percebe, a gente também toca, como a gente toca Misfits, que a gente também toca autoral, a gente percebe que hoje a gente tem muitos amigos que são bons, caras tocam bem pra cacete. Muito. Mas às vezes a gente fica meio tipo assim, pô, por que você não faz o seu som, cara? Porque eu não tô dizendo que cover é ruim. Não tô dizendo, eu faço cover o tempo todo. Tô fazendo aqui, entendeu? Não tô dizendo que é um problema. Eu vejo o problema de achar que tá fazendo cena com cover, ao invés de pegar o seu potencial de fazer solos de Iron Maiden, às vezes, não apostar no próprio som, no negócio, e deixar as pessoas verem o seu eu interior. A gente é um exemplo vivo disso, porque a gente é tudo ruim pra caralho, tá ligado? Mas a gente faz um som autoral maneiro, tá ligado? Agora os caras que tocam muito preferem tocar cover, tá ligado? Isso é um pouco então deprimente. Então vamos mexer na ferida, porque o do Gordão eu sei qual que é o posicionamento, a não ser se ele tenha mudado. Como que vocês veem? Tem muita gente que bate nessa tecla, tem muita gente que fala mal, que tem gente que fala bem. Já tive várias conversas com várias pessoas referente a esse tema. Autoral contra cover. Qual que é o posicionamento da banda? Por que que eu estou perguntando isso? O que que vocês acham sobre cover e autoral? Aquele cara que só faz cover, aquele cara que só faz autoral, aquele cara que fala que cover, cara, nunca devia existir, que está, entre aspas, gozando com o pau dos outros. A gente toca cover, tá ligado? Mas a gente não toca cover com o intuito de ser uma banda cover. A gente toca cover para complementar nosso repertório, entendeu? E atrair a galera que curte o horror-punk, curte Misfits, né? Que o Misfits é o carro forte assim, para o horror-punk, para iniciar a curtir. Então a gente toca cover para poder tipo, complementar o repertório dos autorais e a galera conhecer o que é o horror punk dentro daquele som ali que a gente faz de cover. Então, mas o ideal é ser. Só complementando isso aí, como você tinha. Só complementando isso aí, como você tinha dito mais antes, sobre a questão de cada um ter o seu trabalho fora da banda. Então, a gente já tem pouco tempo hábil para estar tentando manter a banda e estar tentando correr atrás disso. Então, esse pouco tempo abre, a gente tenta usar para tentar produzir na nossa arte, nas músicas próprias. Então, acaba que a gente prefere deixar o cover um pouco de lado, apesar de ser uma influência muito grande da gente, mas mais pelo tempo hábil também. Porque a gente prefere, já é pouco tempo, então a gente prefere investir na nossa arte, entendeu? Claro, com certeza. Então, digamos assim, você acha que uma banda autoral pode andar lado a lado com algumas músicas covers, tipo assim, agregar... Mas aí tem que agregar valor ao seu som, entendeu? Exatamente. É o que a gente faz. A gente não tenta tocar, por exemplo, um Iron Maiden. A gente não vai tocar isso, entendeu? Porque não faz nem sentido a gente tocar... Eu não tenho nem corda pra isso na guitarra. Não tenho nem corda na guitarra. Bom, vamos lá. Vamos atender um pedidinho aqui. Um pedidinho. Cara, eu vou te falar uma coisa que eu achei que fosse até trollagem. Pelo nome da música... Por ser de também, por conhecer de outra banda. Confesso que ele tinha pedido My Chemical Romance quando eu vi o nome da música, velho. Eu juro, porque pediram pra tocar Helena. Ai, meu Deus. Eu falei que eu não queria. Foi colocado muita questão. Pode acontecer. Vai tudo depender aqui da... Pode acontecer. Tudo pode acontecer. Eu falei que eu não queria tocar essa música, velho. Mas sempre tem gente. Sempre tem, velho. E eu, cara. Toma mais um em casa aí, espera, vamos ver se a gente vai conseguir. Mas não infarta, não. E o Renan Silvares pediu pra tocar o Die, Die, My Darling. Ah, não, porra, aí já... Também não vai rolar, né? Pô, bicho, você quer ouvir Misfits, você tem que dar o play no Misfits. A gente vem tocar... A gente vai tocar Misfits, mas tipo, Misfits de luto. Lá luto, Misfits lá luto. Porque agora eu vou... apesar que a gente ama... Tem o repertório pronto, né, claro. Já veio pronto, já. Sim. Mas nem só agora isso eu vou apertar também, vocês em relação a... Não em relação ao show. Qual o melhor vocalista das eras Misfits pra vocês? Vamos lá. Denzig, mano. É por isso que a gente tá fazendo um repertório hoje todo baseado nele. Então vamos lá, vamos de som. Banda Luto. Essa música é uma autoral nossa também. Você já sabe o que fazer, porque a morte é certa para todos. Give up and die! Me for living.
you know what you do. Such a world to get out. I think you gotta lose control. Why you start inside you give it up? Yeah. Die to somebody. Or to yourself. Who calls you hey? Essa música, ela fala sobre filme B, filmes preto e branco de horror, só que muito sangrento. E ela se chama Horror Memory! Desculpa por tudo. Eu não queria, mas queria. Agora vamos fazer um cover bem malicioso de uma banda que a gente curte bastante. Oi? Fale, rapaz. Sangali. Pois não. Pra você, Sangali. Paraíso aqui afirmou que você não usa correia, que você equilibra ela na sua pança. Procede. Pô, não, véi! Não, véi! Aqui! Esse bicho... Ó, eu vou falar o seguinte, ele toca então. Violão em casa assim, mano. Ele levanta a barriga assim, aí bota o violãozinho. Apoiou aqui, já era. É um pedestal, ué. É natural. Ó, o pessoal tá começando a falar aqui, ó. Trazer algumas memórias. Intitular aqui, Horror Memories. Horror Memories. É o cofrinho do Sangali. Abaixado. Caraca, mas por que tá rolando isso, velho? Acendendo a churrasqueira. É conhecer isso esse povo. Sim é uma visão do inferno. Que delícia! Não faço ideia que porra é essa. Félix. Por que tá rolando isso aí, bicho? Rapaz, eu não tô entendendo, eu só tô passando as informações pra vocês. Então, pô, e a galera tá pesando na do Sangali, tá falando pra poder sair como vereador.
Vitor Sangalli por uma Vila Velha mais gótica. Gordinho da Glória. Vila Velha mais gótica. Vila que beleza, hein? É o Gordinho da Glória. Bota aí nele. Primeiro que queimar uma igreja, eu dou um presente. Aí, ó, tá bem, ó, vendo? O cara é satânico, vocês acham que ele tá brincando? Ó, vamos lá, galera. Tem duas promoções, hein? A primeira é o sorteio da tatuagem. Só mandar aí no chat hashtag luto horror punk. E a segunda, quem mandar aí pra nós no Instagram, a banda vai escolher. Até agora ninguém mandou, ninguém teve coragem de fazer uma... Cadê, galera? Pô, vamos uma rodinha aí, ó, aqui em casa. Ali, tá? Animação, pô, bicho, nessa sexta-feira. Cadê ali, o... Uma mandou uma lá. Malta, dá uma porrada no perrela aí, porra. Dá um bate no perrela aí. Bate no perrela aí. E também agradecer os patrocinadores que estão ajudando a gente com essas lives, que é a Sapucaia Beer, que é a cervejaria King Beer, o Artigo Rock, que fica lá em Laranjeiras, a Vix Rock Store, que fica ali em Vitória, e do meu amigo Michel. E, aliás, Bozo, a Gabriela, você sabe quem é a esposa do Michel? Ah, pô, Gabi, Gabizinho. Ela começou na live falando: o Bozo nunca mais vai poder reclamar que eu nunca vi um show dele. Aí, tá, estou presente aqui no chat. Tá não, vendo? Isso aqui é uma grande oportunidade pra galera que não assistiu ainda o nosso show, porque às vezes inventa uma desculpa: ah, eu não posso ir, cada dia aqui do outro. Aí tá aí, ó, em casa agora assistindo, porra. Tá vendo? Félix, é o seguinte: você vai gravar aí no Instagram, tá? E quando você for postar, é só você marcar o hashtag do Correria Music Bar, né? Arroba Correria Music Bar, que a gente recebe aqui e posteriormente a banda pode escolher. Se você for o único, você será oferizado. Mas se tiver mais gente, quem tiver o melhor mosh, a banda vai escolher. Tá ok? Demorou. Vamos de som, então? Vamos tocar agora um cover malicioso de uma banda que influenciou muito a luta. Fala, Breezy! E o nome dessa música é Head Slash! Yeah.
Benefits pra vocês, então. Where it goes there. Pediu o Cadillac assassino aí do mal? Christine! Essa música, ela fala sobre... Rapaz, você regaçou o botão da minha... Essa música fala sobre o Cadillac assassino de Stephen King, Christine! We'll be right back.
we bow to the Lord. Now you got to be bow to the Lord. Burn that Christian. Burn that Christian. I could have it one for you. Nothing can go to. Every high feeling, every one for you. Nothing can go to. I died for you. I died for you. I feel for you. I died for you. I died for you. But I'm a Christian. But I'm a Christian. But I'm a Christian. Sangari, agora a gente desmistificou a pessoa que você não sabe quem é. Porque eu estava falando errado. Não é Félix, é Felixo. Ah, agora eu sei quem é. Valeu, Felixo, aquele abraço, seu pinguim do caralho. É, ele tá falando que a banda não é Luto, é Pluto. Que é, porra? É Pluto? É Pluto. É Pluto, é isso. Pela velha, quem criou é Pluto. Entendeu. Cara, estão pedindo aqui, bastante gente tá pedindo para tocar Fim de Club. Fim de Club. É. Eu tô falando errado, eu sei. Não. Não, né? Desculpa, gente. Desculpa, desculpa. É, só pra poder deixar claro também que a banda já explicou sobre isso, né? Mas o Misfits veio pra poder agregar também ao repertório que é autoral, não é isso? Um pouco mais o repertório, as músicas que a gente tem prontas. Só reforçando também que o sorteio da Tatu tá rolando, tá? Só jogar aí hashtag LutoHorrorPunk aqui no chat, que logo logo a gente vai fazer o sorteio, tá ok? Aí essa música aqui, velho, é muito romântica, da Luto, cara. É muito bonita. Ela fala da noite em que ela morreu. Não foi hoje não, né? Não. Ah, então beleza. Faz tempo. Pode ser. Faz um tempinho. The night she died. Take up my mind, I can never forget. I see my breath, the only thing that is up in my dream. I feel it all over, the only thing that is up in my dream. Did I should die? Did I should die? You ask those fools in my head.
Aí, galera, tá chegando ao fim nosso repertório. Eu espero que vocês estejam gostando aí em casa aí, velho. Quantas músicas ainda temos, Bozo? Rapaz, umas duas. Umas duas? Então vou fazer o seguinte, então. Vou passar um cover e um autoral aqui. Uma surpresa no cover final. Chama-se Scream? Não, não. Pô, acabaram de pedir aqui. A gente vai tocar uma aqui que eu acho que a galera gosta, velho. Então vou fazer o seguinte, Bozo. É quase um hino. Então vou fazer o seguinte. Toca essa, que antes de você encerrar, a gente tem que fazer a divulgação do sorteio. Isso aí. Na verdade, enquanto você vai tocar, eu já vou fazer o sorteio e depois eu só faço, tá ok? Beleza, galera. Boa sorte pra galera. Já vamos desejar boa sorte. A última vez, hein? Hashtag Luto Horror Punk pra poder concorrer a uma tatuagem de R$300. It's ok? London Dungan! Essa música foi feita pelo Denzig na cadeia. Preso. Verdade, isso aí tem que ser dito. Foi feito por ele na cadeia, preso, velho. É por isso que eu amo ela, velho. E por isso, e cara, ela, coração, você incrível. Falou, a stream tem um delayzinho de 30 segundos, tá? Isso daí é normal da plataforma. Uhum. Você falou o nome da música. O Alan mandou o nome da música também. É ao mesmo tempo. No delay, exatamente, no delay. London Dungan, Boralha, você vai amar agora. Ele até comemorou aqui agora. Aê, porra! Tô falando a mesma língua, porra. Toda a equipe que tá aqui, ó, ajudando a fazer isso daqui acontecer, velho, tá ligado? A galera tá se disponibilizando de sair de casa pra poder vir aqui mostrar pra vocês um som maneiro pra caralho, pra vocês curtir em casa, ficar feliz, com consciência. Quem quiser doar aí, velho, tá ligado? Qualquer quantia no PicPay aí, velho, do Correria, vai ajudar muita Seja gente. Seja solidário. Tá É solidário, você pode doar o quanto você quiser. Se não quiser doar também, beleza. Mas, pô, velho, tô aí, velho. Ajuda aí, velho, quem precisa, tá ligado? Porque o Correria sempre faz isso aí, essa ação solidária. E agora tá ajudando muita gente com isso.
E até começou a chover agora. Minha roupa tá no varal. Começou a chover. Choveu aí, ó. Choveu. Tá chovendo. Tá chovendo. Ih, choveu. Ô, seu Wilton, abração. Minha roupa ficou no varal. Te amo. Abração, seu Wilton Geraldão. Queria mandar um abraço pra galera da Telelaudo lá, ó. A galera que eu trabalho lá. Aquele abração, galera. Valeu. Um abraço pra todo mundo aí que curte a gente. Todos que estão curtindo a gente aí. Muito obrigado. Muito obrigado. Sem vocês o luto não existe. Dona Tula, eu te amo. Mandar um beijo pro meu pai, minha mãe, pro meu cachorro, meu papagaio. Um beijo pro pai, minha mãe, pra você. É isso mesmo. Um beijo especial pra minha filha aí, que deve estar assistindo nesse minuto aí, ó. Te amo, filha. Também te amo, Laura. Um beijo pra todo mundo que for da sua família. Beijo pra você e pra todo mundo que for da sua família. É isso aí. E já temos um vencedor. Já temos um vencedor, velho. Vamos lá, a partir de agora, contando de agora, você tem um minuto pra mandar qualquer palavra no chat. De preferência, manda o seu telefone que eu vou entrar em contato para a gente poder marcar isso daí. O vencedor foi o Cássio Andrew. Olha só! É isso. Cássio Andrew, um minutinho, manda o seu telefone que eu vou entrar em contato com você agora aí, no WhatsApp. Aí, moleque, parabéns, velho. Você vai ter uma tatu doida, tá, velho? Vamos ver, vamos ver se ele tá aqui no chat, né? Porque se ele não tiver, a gente vai ter que sortear de novo. Fazer a tatu pica, velho. Fazer a tatu pica pra você. Top. Rapaz, será que é o Cássio que eu tô pensando? Não é não. Não é não, né? Ele deve estar na casa da mulher agora, né? Ele é apaixonado, aquele lá é apaixonado. É uma lenda. É o Cássio com a CNT? Não é não. Bom, vamos lá. Já deu. Opa, ele mandou, ó, mandou nos acréscimos, quase nos acréscimos. Quase no finalzinho. Cássio, por favor, mande seu telefone pra mim, que eu vou entrar em contato com você agora pra poder alinhar junto com o Bozo pra você poder resgatar essa tatuagem, tá ok? Manda aí, por gentileza. Bozo, estão falando que não é a última. É, será? Não sei, o que, que você me diz? Opa, pera aí que a gente vai ter que sortear de novo. De novo! O rapaz, ele é, infelizmente, do Pernambuco. Aí, pro Correio, mano. Gente de Pernambuco tá vendo a live, hein? O cara que ganhou Pernambuco. De Pernambuco, caralho, como é que você vai vir pra cá, brother? É, a gente vai ter que sortear de novo. Lá de Lembrança. Pô, em época de corona, vou ter que fazer uma tatuagem virtual, tá ligado? Porra! Pois é, velho, pois é. Aí, gordão, cuidado pra achar aí. A gente fica triste e feliz ao mesmo tempo, né? Feliz porque a gente vai... o cara ganhou e triste porque, porra... Não, feliz que o cara tá lá de longe assistindo a gente. Obrigado, muito bom, velho. Legal, de Pernambuco, abração, bro. Abração, Pernambuco. Caralho, velho. Muito obrigado por você estar assistindo a gente, velho. Valeu, isso daí muito feliz. Porra, é muito gratificante. Tem gente também do Rio Grande do Sul aqui. Olha que coisa linda, velho. Rio Grande do Sul, velho. Rio Grande do Sul. Bom, vamos lá. Vou refazer o sorteio, tá? Pô, mano, obrigado a todos vocês que estão de longe aí assistindo a gente aí, estão curtindo, velho. Vamos lá, vou refazer o sorteio, hein? Um, dois, três e... Ah, não, não, essa daqui é marmelada. Essa daqui é marmelada. Essa é marmelada. Mentira, cadê? Felixo. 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 Sorteio de novo, sorteio de novo. Felixo, Felixo, você acabou de ganhar a tatuagem de R$300. Não, velho, ele tem coronavírus. Não, ele falou porra, que merece. Vai ser a segunda tatuagem. Vamos, ó, ele falou que merece que a tatuagem, comigo, porque ele tá cuidando da sua avó. Lá na, ele falou aqui. Lá no sepulcro. Bom, acredito, você já tem o telefone dele, então fica mais fácil de entrar em contato e de marcar. Eu tenho. Não, não tem? Ele falou que é o seu melhor amigo, best friend forever. Vai ser a segunda tatuagem que ele vai fazer comigo, velho. Ele fez uma das primeiras tatuagens que eu fiz na minha vida, velho. Quando eu comecei a tatuar, foi ele que foi um dos meus primeiros clientes. Ah, ele acabou de falar que a primeira tatuagem... Ele é sugar daddy do Bozo. É a primeira tatuagem que ele fez em 2012. Não é isso? Longe, hein, velho. Lá em 2012, bicho. Caralho. Pois você vai tampar aquela tatuagem, né, velho? Caralho. 8 anos depois... Vai tatuar o quê? Vai tatuar um... Vai pagar vou cobrir, que vai fazer... Vou cobrir o que ele fez. Vai tatuar um pênis voador, é? Vai tatuar o coronavírus. Vai tatuar o coronavírus. Um pintinho alado. Bora lá, então. Já que já falaram que não é a última música, procede ou não? É, mas não é. Então vamos lá. Vamos de som. É, tem surpresinha aí. Calma aí, nada.
Todo mundo vai correr o risco de errar agora, hein? Na surpresinha depois, hein? Mas é pra satisfazer, ó, pra satisfazer o gosto da amizade da galera, a gente vai correr o risco de errar, mas vamos fazer. Se eu errar, vocês não ligam, não. Não liga, não. Ele é um músico ruim mesmo. Pode me criticar, eu não ligo também, não. A gente não se preparou pra isso. Estou de luto hoje pela política brasileira. Você tá de luto pelo quê hoje, Bozo? Fora Bolsonaro, foda-se. Hoje eu tô de luto pela competência, tá ligado? Incompetência do nosso governo. Esses caras, bicho, na boa, velho. Tem muita gente morrendo na porra do país, velho. Vocês não têm vergonha na cara, não, velho. Vocês não têm vergonha na cara, não, velho. Governador, por favor, bicho. Ajuda aí nosso estado aí, que tem muita gente se fudendo aqui, velho. É. Dá um lockdown nessa porra. Para essa porra toda, que vai ser melhor, bicho. Porque se esperar por nosso presidente, infelizmente, a gente vai todo mundo pra cova, velho. É a cloroquina, vai. Então, vamos lá. Mas também chega de política, agora, que o luto não é feito de política. O luto é feito do nós mal. Nós estamos de luto hoje pelo nosso governo ridículo que tá matando todo mundo aí. There's the colorful eyes and the colorful breath, when you feel the fear anyway. There's a violent guy grabbing his head, when you feel the fear anyway. The thought of the left, and it's still the fear anyway. There's a body of God that is good, and it's still the fear. Love me anyway. Why don't you love me anyway? Why don't you love me anyway? Why don't you love me anyway? I have
song the bottle of my mind. Burn to my soul now, just how I know. Never be a choice, insanity, I'm a choice, it's all for death in my soul, and I'm dead in my fucking world. Somos a Luto, curta e compartilhe nosso som e vamos ser horror todos nós. Obrigado valeu, a todos valeu, que... Todo mundo que foi de casa aí, valeu mesmo. Obrigado a todos que ficaram até agora assistindo a gente. Foi ruim, mas tá bom. Foi não, foi bom pra caralho. O cara aí, o brother nosso, ganhou aí a tatuagem. A gente queria agradecer também de novo, novamente, a todo mundo que tá aqui até agora, ajudando a fazer isso daqui valeu, acontecer. Valeu, obrigado a todos aí, ó. Se encontrando a gente caindo pela rua aí, não chutem a gente, hein. Aê, vou, levanta aí. Levanta, idiota. Aê. Obrigado, gente. Valeu, galera. Obrigado, Dr. Horror Punk. Tira uma fotinha aqui pra nós. Bye.